Fala galera, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal City Games, eu sou o Will e hoje a gente traz para vocês aí o terceiro episódio da série de The Last of Us 1, né? Com aquela ideia justamente de a gente já entrando no clima e recapitular um pouco da história até a gente jogar a parte 2 que eu também trarei para o canal. Beleza? Se você é novo no canal, não se esqueça de se inscrever. É bem importante para a gente aí conseguir chegar aos 100 inscritos rapidamente. E se você curtiu o vídeo, dê o seu like, ative também o sininho, porque é importante aí para você receber as notificações. Beleza? Então aqui a gente está indo para a parte do museu. Ok, como vamos sair desse lugar? Praticamente a gente acabou de fugir de uma onda de corredores. Bom, ela acredita nisso. Como foi mordida? Deve ter ido Ah, alguma legal, que a coisa. gente tem aquela mesa para a gente Sim, melhorar podia. os equipamentos. Estudei no Colégio Império Militar. Sabe, pra explorar a cidade. Eu tava no shopping quando encontrei o infectado. Esse lugar é completamente perdido. Como você entrou lá? Eu dei um jeito. Enfim, uma dessas coisas que vocês chamam de corredores me mordeu. E foi isso. Legal. Vamos lá. Na mesa aqui, se vocês não conhecem, galera, é a forma onde vocês conseguem melhorar os equipamentos, tá? Podia ajudar. As armas. Você Eu acabou de tenho encontrar aqui em ela? torno de 101 Realmente? engrenagens aqui. Eu só vou conseguir Espero que ela esteja bem. recarregar, Eu te digo. melhorar o carregamento, velocidade de carregamento. Eu não vou melhorar as armas pequenas. Eu vou procurar melhorar a shotgun, essas armas que elas são mais fortes. Porque até agora a gente está conseguindo mandar muito bem aí, sem gastar muita munição. Vamos ver se a gente encontra mais alguma coisa por aqui. Para cá não tem mais nada. Bom, deixa eu ver essa porta aqui. Opa, meteu o pé. Opa, tem uma tesoura aqui. Aqui não tem nada. Lembrando que esse recurso, né, daqui tem a mesa para você fazer melhoria nos equipamentos. No vídeo que eu postei sobre o trailer, o último trailer que foi lançado de Last of Us, inclusive eu aparece também no trailer ali que a gente fez o React. Beleza? Por aqui parece que não tem nada. Lembrando que eu estou jogando no PS4 Pro. E aí, querida. Desculpa, fui eu. Tess. Desculpa. Vamos, fica perto de mim. Barato. Corredores aqui. É um museu antigo. Algumas coisas têm centenas de anos. Sério? Uau. Andando devagarzinho. Deixa eu ver. Tem alguma coisa aqui. Aparentemente não, galera. Aqui, ó, não tinha visto. Tesoura também. Onde você tá indo, menina? Ah, não, a gente veio daqui na realidade, né? Ver se tem alguma coisa para explorar para cá. A testa ali.
Olha a cabeça. Vai, vai, vai! Putz, putz, grila. Tô vivo. Eu vou dar a volta. Está aqui. Desce. Corre. Meu, esse barulho desses instaladores daí tá louco. Vamos pra cá. Fecha. Tá bom. Tem uma faca só. Deixa eu ver como que eu tô. Será que eu não queria... Não quero gastar as facas porque... Ai, caraca, ele me viu. Tava falando que eu não quero gastar as facas justamente porque às vezes tem alguns lugares secretos que você só consegue abrir com a faca, né? Que droga. Beleza. Eu tenho duas. Vou ver se eu acho aqui alguma outra coisa pra gente matar os instaladores. Vou usar uma com esse aqui. Putz. É o que eu não queria. Usar. Não queria usar, matar esses caras no tiro, mas paciência, né, galera? Pelo menos foi eficiente aí na nos tiros. Acho que não tem mais nenhum. Tem um porrete aqui, que é igual ao que eu tenho. Deve ter alguma coisa pra cá. Pra cá de onde eu vim. Uma garrafa. Tesouros. Ó, precisa da faca completa. Acabei de falar. Isso vale a pena, né? Pelo menos se a gente gastar um... Ó. Foi sim, caralho, galera. Quantidade de... Ó, 25. Valeu muito a pena. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Opa. Não. Show. Vamos atrás das meninas, então. Acho que as meninas estão pra cá. Fechado. Ih, o bicho tá pegando lá. Vamos lá. Filha da mãe. Nossa senhora. Você tá atirando, cara? Essa foi por pouco. Beleza. Deixa eu pegar uma garrafa aqui porque eu desperdicei o tijolo.
Ver se aqui tem alguma coisa. Acho que não tem nada. Você tá bem? Só um pouco sem fôlego. Por aqui. Por aqui. Chegamos ao telhado. E você, garota? Tudo bem? Defina bem. Ainda tá respirando? Respirações curtas e em pânico contam? É, contam. Certo. Então tô bem. Bora. Temos que atravessar. Tá ali. É o nosso prédio. Tá, já achei a Tauba. Pronto. Bora. Mas toma cuidado quando subir, porque é um pouco... Tudo que você esperava? Ainda tá em aberto. Mas, cara, essa vista é o máximo. Vamos, por aqui. Olhou no relógio, lembrou Ei, da filha. Vamos rápido. Lembrou da Sara. Bora. Estamos quase lá. Se liguem. Sim, senhora. É, lembro da Sara. Começando a ter o apego. Apego com a menina. É depois da esquina. Vamos. Continua, garota. Vê se tem alguma coisa pra cá. Não. Deixa eu ver se a gente consegue. Falta mais 10 aqui. De comprimido para a gente melhorar a energia. Beleza, bora. Ali também não tem nada. Isso aqui, até imaginava já. Legal. Quase lá, Tess. Então, e aí tem momentos do jogo que você não consegue correr, né? Você corre bem na moralzinha, que é principalmente pra... Acho que é proposital, na realidade, né? Pra você só pra deixar claro, ver o cenário. Parece que é raso do lado direito, me segue. E não tem load, né? Não sei se vocês perceberam. Tem um load principal na hora que o jogo vai começar. E todas as transições de cenas, né? Eu sei que vocês estão sendo pagos pra isso, mas... Praticamente não tem load. As loads são feitas nas cutscenes. Nada lá, nada lá. Bora pra cá. Não. Não, não! Mas e agora? Putz. O que tá fazendo, Tess? Ah, meu Deus. Talvez eles tenham um mapa ou algo que nos mostre onde estavam indo. Até onde nós vamos com isso? Até onde for preciso. Onde era o laboratório deles? Ela nunca disse. Ela só disse que era em algum lugar no oeste. O que estamos fazendo aqui? Nós não somos assim. O que sabe sobre nós? Sobre mim? Sei que você é mais esperta do que isso. Ah, é? Adivinha só, somos uns ferrados, Joel. Faz tempo não, que é assim. Não, nós somos sobreviventes. É a nossa chance. Acabou, Tess! Nós tentamos.
Vamos pra casa. Não. Não vou a lugar algum. É minha última parada. Opa. O quê? Nossa sorte ia acabar cedo ou tarde. O que você tá dizendo? Não é... Não me toca. Ai, que droga. Ela tá infectada. Joel. Deixa eu ver. Eu não queria que... Me mostra. Minha nossa. Ah. Opa, né? Opa, opa. Mostra seu braço. Isso foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está pior. Isso aqui é real, Joel. Você tem que levar ela pro Tommy. Ela ama essas pessoas. Ela sabe pra onde ir. Não, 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 não. Essa missão era sua. Eu não vou fazer isso. Você vai, sim. Olha, passamos por coisas suficientes pra que sinta que tem uma dívida comigo. Leva ela pro Tommy. Essa merda. Eles estão aqui. Droga. Eu posso ganhar tempo, mas vocês têm que correr. Quê? Quer que a gente deixe você aqui? Quero. Mas de jeito nenhum. Eu não vou virar uma dessas coisas. Vai. Não dificulta as coisas. Eu posso lutar. Não, vai embora! Caraca. Vai, fez. Esse jogo é demais, né, gente? Ellie. Desculpe, eu não queria que fosse assim. Vem, vamos logo. Sabemos que está aí! Larguem suas armas e saiam com as mãos para cima! Mas que droga! Eu não acredito que fizemos isso! Para. Oh, nós deixamos ela morrer. Para. Fica perto de mim. Temos que sair. Oh, cara. Fazer um coquetel. Tem mais alguma coisa pra cá? Pra cá não tem nada. Só achar uma barra aí de... Pra restaurar um pouco da energia. Já começou o pipoco lá embaixo. Alvo neutralizado. Ela matou 2 dos meus homens. Entendi. Você derrubou. Putz, já era. Venha comigo. Sim, senhor. Vocês vão se ver comigo, galera. Vocês mataram a minha garota. Vocês mataram a minha mina. Já vai. Beleza. Opa, achei uma garruncha. Nova espingarda. Não vou usar ela agora. O que vamos fazer? Joel! Deixa comigo. A gente vai pra cima. Os caras já vieram por ali, né? Beleza, tem um maluco ali. Vamos olhar o corredor. Você. Tá. Já me viram? Saco, não era pra eles, os caras terem me visto. Baixa a cabeça. Vem, vamos. Deve estar por perto. Vou olhar essa área. Pessoal, procure no corredor. Isso aí! Droga! Deixa eu ver se ele deixou algum item, não deixou nada. Oh,
Cadê o cara? Tem mais um ali. Ah, o cara me viu. Beleza. Onde você tá? Saia, vagabundo! Que merda! Filho da puta! Olha a boca, cara. Ué, o cara ficou com medo? Mais um. Cara, os caras não estão deixando item nenhum, mas beleza. Tamo bem. Baixa algum item aqui. Oh, beleza. Agora a gente já consegue fazer, galera, aqui, ó. Colocar, aumentar a energia, e é o que eu vou fazer. Ó, nossa energia aumentou mais uma barrinha ali. Opa, legal. Isso vai ser útil. Indo pra cima deles, esses vagabundos. Eles mataram minha mina. Vamos por aquele corredor. Fique abaixado, não sei quantos são. Aqui não tem item nenhum. Acabar com esses caras aqui rapidinho. O cara foi pra lá. Droga. Tchau. Beleza. Opa. O cara me acertou. Caraca. Você vai pagar. Gastando muita munição aqui. Não era essa a ideia, mas eu acho que tem mais ainda. Caramba, meu. Matar vocês na porrada. Acho que tem mais um ainda. Vamos ver se a gente acha alguma coisa. Bom, não foi da forma que eu queria. Gastei muita munição aqui, mas beleza. Acho que não vai comprometer mais pra frente, não. Tem umas escadas ali. Fica aí. Não tem nada.
Ih, chegou a cambada. Tem umas coisas aqui. Os esporos. Como você consegue respirar? Eu tava ali. Eu não tava mentindo pra você. Você viu ele? Não, tá vazio. Eu não vi nada. Vou olhar essa área. Olha ali daquele lado. Apareça, seu covarde. Tá bom, você pediu. Tá bem escuro aqui. Cadê outro cara? O cara desceu aqui. Droga, eles não estão aqui. Já era, perdeu. Perdeu, Playboy. Bora. Bom, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui que a gente consiga. Acho que aqui não tem nada. Não, nada. Nada aqui, nada ali. Bom, deixa eu ver se tem alguma coisa no trem, pelo menos. É, tem pra cá também, tem umas coisas pra cá. Cara, não sei se aqui era o caminho. Mas eu vou. Pera aí. Vamos pra cá, tem alguma coisa. Não tem nada aqui, caminha pra lá mesmo. Cara, não consigo. Eu também não sabe nadar. Pera aí que a gente dá um jeito. Não sabe nadar? Pera aí que a gente dá um jeito. Vem por aqui. Pressione círculo para mergulhar e X para voltar à superfície. Bom, aqui não tem nada. Então, lembra que eu tenho que achar um pallet. Ali,
também. E olha, ainda funciona. Tem uma escada. Talvez dê pra usar isso. Chama alguma coisa aqui. O seu contato é um cara chamado Frank. É um cara fora. Um cara de fora com quem ando fazendo negócios. Ele quer entrar na zona de quarentena de Boston. Encontre ele na saída da estação de metrô da Rua Park, perto do prédio do Congresso. Em anexo estão visto e os documentos da zona de quarentena. Gostou da ajuda? Cuidado lá embaixo. Alguns dos outros caras estão relatando instaladores e perseguidores na área. Onde está esse desgraçado? Estou esperando aqui há mais de 2 horas, suando as bicas. Toda hora acho que estou vendo algo se mexendo na sombra. Sinto que um perseguidor vai pular em mim a qualquer momento. Vou esperar só mais 15 minutos aí e vou voltar. Calma, querida. Tem que procurar algumas coisinhas aqui. Pronto, peguei. Tem gente vagalume. Desce, querido. Sobe. Não se mexe. Tinha um pingente do vagalumes. Acho que aqui dentro não tem mais nada. Aqui tem um negócio dos vagalumes aqui de novo. Beleza. Alguma coisa embaixo? Não tem como. Acho mais alguma coisa aqui. Não tem mais nada. Vou pegar a escadinha ali pra... Ah, tem um pallet aqui, ó. Sabia que você estava em algum lugar. Vai. Cuidado. Bora liberar a escada aí pra nós. Nada pra cá. Pra cá nada também. Então, vamos, bora. Bora sair dessa loucura.
Olha, sobre a Tess, eu nem sei o Olha que... só, as coisas vão ser assim. Você não fala da Tess. Nunca. Acho melhor não falarmos das nossas histórias. Segundo, não conte a ninguém sobre o seu estado. Vão achar que é louco ou vão tentar te matar. E por último, você faz o que eu disser, quando eu disser. Entendeu? Claro. Repita. O que disser é uma ordem. Ótimo. Tem uma cidade a alguns quilômetros ao norte. Tem um cara lá que me deve favores. É provável que ele nos consiga um carro. Certo. Vamos nessa. É, galera, a historinha tá ficando cada vez melhor. A gente vai finalizar o terceiro episódio por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Vamos aproveitar a cutscene aí. E mais uma vez, se você é novo no canal, na realidade, né, não se esqueça de se inscrever. É bem legal aí pra gente conseguir chegar aos 100 inscritos e trazer cada vez mais conteúdos novos pra vocês. Se curtiram o vídeo, deixe seu like. E, galera, valeu e fui. Fiquem com Deus. Tchau.